Salve, rapaziada! Estamos aqui para mais um conteúdo hoje de treino. Treinão, a gente não gravou ainda. Treino de posterior e glúteos. Né? Mas você vai fazer glúteos, cara? Faço glúteos, cara. Ah. Ficar com o bumbum na nuca tem que fazer um pouquinho de glúteo. Treinar, né? O glutão do mamão. Eu faço só quatro apoios e. É. Caneleira, né? Caneleira. Caneleira. Pega bem, pega bem. Tá bem o seu você viu? Viu? É, o treino vai ser. É, eu passei pra ele. Esse treino a gente não gravou ainda. Todas as quintas-feiras a Laura tá treinando junto conosco. Ela veio de penetra, né, Roda? A gente não teve muito como. Na verdade, a quinta ele ia me treinar o combinado, mas aí ele quis dar uma economizada, entendeu? Ah, você percebeu isso? Eu percebi, ele me colocou assim, junto. Falei assim, vou puxar os teus três treinos de inferior. É. Aí eu vi que ficou puxado, eu falei, não, acho que pode treinar comigo, que vai render mais e tal. Não, mas tá dando bem, ela... Vocês vão ver aí, ela tá mais forte que eu agora, eu acho. Foda. Agora então, só. Então, é só... É. Quantos exercícios e quantas repetições vai ser hoje aí, Rodrigão? Lembrando de cabeça aqui, são mais ou menos 7, 8 exercícios, né? É um dos treinos que já te deixou mais tranquilo, realmente, porque meu posterior é um dos meus pontos bem fortes, então ele não puxou tanto como os demais treinos. E eu considero um treino bem tranquilo comparado aos outros, mas tem gente que acha foda de treinar. É mais fácil mesmo. Esse, dá pra perceber que esse é um treino que ele consegue... Além de conectar bem, como ele faz todos os treinos, né? Você percebe que realmente ele tem um pouco mais de facilidade. Por isso, o posterior dele é do jeito que é, né? Forte. O cara tem um posteriorzão. É. Parece uma barriga pra baixo. Sim. E o glúteo, você tem facilidade de treinar glúteos? Será? Vamos descobrir hoje. É. Não, o glúteo, eu só faço mais elevação. Só que eu não sou muito forte, não. Fiquei muito tempo sem treinar também. Antigamente não se via glúteos fibrados, né? Então quase ninguém fazia. Mas aí tem que correr atrás, né? Mas depois vamos mostrar aí. Bora? Bumbum na nuca. Eu também não treino muito pesado. Na verdade, a elevação, pegar um pouco minha lombar. A gente tem trabalhado isso pra melhorar. Então eu prefiro fazer... mais vezes, né, a gente faz na semana glúteo e não fazer tão pancadaria assim, né, pelo menos elevação. Eu acho que a Laura, na época que eu tava na pegada frenética de fazer aquele monte de cardio lá, ela fez tudo junto e ela acabou ferrando um pouquinho o quadril dela também. Alguns exercícios básicos que ela tinha muita força, ela começou a sobrecarregar um lado da lombar e do quadril. A gente foi alinhando e a gente está equalizando o volume na semana e para trabalhar com uma intensidade um pouco menor. Senão a gente fazia um treino muito pesado e ela ficava com dor 3, 4 dias, que daí prejudicava todos os outros treinos. Então a gente está equalizando isso e aumentando a intensidade aos poucos. Fora que começa na pancadaria e aí no meio do treino eu já sentia muita dor, já tinha que ir diminuindo ali, ficava chateado e não conseguia treinar tão bem. Então é melhor fazer uma coisa mais tranquila, né? Mais constante. E mais constante. É isso. Bora então? Bora. Vamos treinar. Já tá bom. Vamos hoje. Vai começar realmente o trabalho de glúteo, né? A gente começou com a adutora lá, pra dar uma aquecida. Aí agora a gente vem pra cadeira abdutora e na sequência a gente vai pra elevação de quadril. Aí já pra dar o foco mesmo no glúteo. Ia falar pra você fazer ali, daí eu vi a câmera. Hã? Ia falar pra você fazer ali. Espero já pra fazer, vou zoar ele.
animadão ainda. É. Ai, fazendo a bundinha, né? É. Tá bom, tá bom de costa, fica largo atrás. É importante. É, o atleta tem que ser completo. Ai, cansei já. É, não tem essas moral assim, você pratica bastante, né? Tá bom, tá? Isso aí, gente. Treina em glúteo. Glúteo precisa. Glúteo, mano. Os caras ficam zoando, mas é sério. A gente vai secando, mano, aí você vai perdendo gordura, a bunda vai indo embora também, velho. Você tem que fazer um estímulo pra dar uma... Tá parecendo um sapinho do costas, né? Você passa largando e a bundinha só tem que estar harmônico, senão fica esquisito. Cara, parecia muito a cena de parto. Mestre Rodrigão, vulgo Vin Diesel da Ironberg, o que a gente vai fazer agora? Agora é uma elevação pélvica, né? Aqui na máquina. Elevação de quadril. E cabe o William, né? É. Cabe o William. Fica meio apertado, mas cabe sim. Da perna, velho. Flat. Tá escondida, grande. Até quando assim tá escondida, né? Fica não. Grande a perna. Depois a gente vai fazer um check-in posing ali, mostrando o glúteo, como é que vai ficar com o corpo. Fazer aquela foto clássica que todos os anos estão fazendo assim. Gasta a imagem. Ah, não, velho. Eu bato outra. Em você, se quiser. Chato pra caralho esse exercício. A gente te ama, né? Fui. Bora. Oi. Vamos ver. Bora!
Duas. Bora. Que bunda forte! Que bunda forte! Não me compromete. Bundão. Dá um pau em todo mundo de mulher, inclusive eu. Você dá um pau com a bunda em todo mundo, cara? Não, cara. É ela que tá falando, não tem nada a ver com isso. De tamanho. Lá ele. Menos 8, tá? Vai. Forte. Voltei. Vai. Vai. Mais um. É melhor que você fazer isso. Estamos melhorando. Cara, eu sou desengonçado, né? Vou batendo canela. Mas eu acho que aqui, essa aqui eu acho que foi a gatinha. Foi a gatinha? É. A Catarina? Olha aqui. Caraca! A gente tá na cadeira. Já sarou. A gente tá na cadeira, daí tipo assim, ela sobe na cadeira nas coisas. Aí ela. Confunde a gente com a cadeira, cara. Ela quer subir na perna da gente. Com uma canela fina, achou que era o pé da mesa e subiu. Ah, o pé da mesa. Preciso treinar mais panturrilha. O pé da mesa. Baita mesa. Zero desperdício. O Betão ficou orgulhoso hoje. Show. Cara, seu posterior tá grave. 9 meses. Parabéns. Vai. Isso. Uma. Mais um. Isso.
Oxi, agora queimou. Prendeu o cabelo no 15 Musa Fitness. Nogueira. Só no começo do vídeo, não aguento mais. Não é pra tanto. Acho que sim. Acho que sim o quê? Acho que sim. Eu acho que alguns atletas estão lascados, pô. Era os menininhos que estão tempo ali. Você vai chegar já. Mas depois cheguei. É. É de foda, né? Toda vez que faz eu fico de cara. E agora com a pele mais fininha ainda, né? Olha aí. Ó. Caralho. Vai. Mostra a gotinha. Eu poderia perguntar pro Nick o que ele acha disso, né? Pra quem? Pro Nick Walker, pra ver o que ele acha disso. Ei, Nick, do que deixei? É. Watch out, man. Brazilians coming. Pouco tempo que ela voltou a pegada, né? Algumas 6, 8 semanas no máximo. Bem stand-by. Ficou até uns mesinhos natural. Net. Não é fake net não, ela tá em net mesmo. Aquela última refeição lá que você fez pra ela? Eu sempre faço. A última você que faz? A última eu faço. Porque ela tá morta e você ainda tem um pouquinho de vida. E eu vou preparar a minha, né? Que eu como eu, carne e ovos. Então eu preparo enquanto tá ficando prontas as minhas. A dela é só curto, é facinho de fazer. Mas ela já tá capotada ali. Se eu não fizer, ela vai dormir sem comer. O sono dela é mais forte do que a fome. Daí, pra ela não errar, eu faço esse esforço. Não, para aqui. Não. É a tendência. Tipo, treino de ombros concluído. Isso aqui era só pra gente. Eu não posso, agora eu não deixo você. Vai, treino de ombros concluído, faz igual estão fazendo por aí, vai. Fazem? Vai. Mais um treino de ombro pra compra. É desse jeito. Será bem melhor. Mais um? Ótimo. Aí, ó. 4. Ótimo. 5. 6. Bora. 7. Bora. Ótimo. 3. 4. 5. 6. 7. Mais, agora. Bora. Mais 2. Mais 1. Oguinho, acabou de gravar ontem, anteontem, pra Adaptogen, de regata, piscatinho. Aí comigo ele quer treinar de moletom. Nem dá pra ver. Músculos incríveis. Pra me motivar. Você não tava presente no vídeo. Daí eu tô fazendo suspense pra quando você me vê sem, você fala assim, uau! Cara, eu vejo sem o tempo todo. Que hora? Só ficou. Sobramos, Rodrigão. Sobramos. Vamos pra lá. Mais dois. Vai. Um. Eu ia me gabar, né? Que tipo, porra, ó, tô forte, zerei a máquina. Maria Laura zera a máquina também. Acaba, né? Tipo assim, vou falar com ele. Você me motiva, cara. Se você não faz, eu não faço. Irmão. 3. 4. Aí, ó. 5. 6. Bora. 7. 1. 8. Mais um.
estrela no Quarteto Fantástico. Ou seria até o Homem-Formiga, que eu não gosto. Cabeça meio pra baixo. Eu não vi, né? Se a gente tiver muito gorduroso, não vai. Isso. Poucos anos já, né, Pindu? Pode pôr. Pode pôr. And now. O que temos aí? Agora nós estamos fazendo o Stiff. O Stiff com o Alter. Prefere com o Alter da Barra? Tem alguma diferença ou é mais porque... Mais pela praticidade mesmo. Pela praticidade de... E com o Alter, dá pra alongar um pouquinho mais. A amplitude fica um pouquinho melhor. É, por causa da mira é maior. Isso. Nossa. Tá muito grande, né? Bora! Isso aí, rapaziada, mais um treino concluído. Isso aqui eu vou, mais um treinão, Momô. Forte, né? Agradecer a todos vocês aí que acompanham, que estão sempre fortalecendo. Se inscrevam no canal, deixem sua mensagem de apoio, compartilhem, ativem os sininhos, sei lá mais o quê. Deixem sugestões, que puder, né? Fazer muito mais. Sugestões, é muito bom. É importante. Isso aí, vamos, que a vaga vai vir, hein? Vai. 8 semanas. Vai, amém. Essa é a ideia. Essa é a ideia, buscar a vaga. Essa é a ideia. Sim.